Voltamos a falar da Vila Guaíra, lá em Valparaíso de Goiás. Por lá, gente, existe uma cratera gigante. Inclusive, cheia de lixo. Olha aí, no meio da rua. Ninguém passa pelo local, a situação lá tá feia. Os moradores pedem providência e contam com risco de acidente ali o tempo inteiro. Rafael Cadengue vai mostrar pra gente agora numa grande reportagem. Rafa, é com você. O tamanho do problema já deu pra sentir daí, né, gente? Olha só esse buraco aberto no meio da rua, lá na região da Vila Guaíra, no entorno, aqui em Valparaíso de Goiás. Os moradores, claro, procuraram a Record pra reclamar, pedir ajuda. Afinal de contas, são anos e mais anos enfrentando isso. Todo ano é desse jeito. Isso tem 32 anos que é desse jeito. Vem aqui, joga um cascalho até... Joga um cascalho aí, joga de manhã, água pega de tarde. Essa dona aqui tem um pequeno comércio aqui, ó. Ela o cliente deixa de vender pra ela porque não tem como entregar. Não tem nem carro, como passar pra entrar em casa. Como o carro entrega aqui uma mercadoria aqui? Se ela trabalha muito com refrigerante, coisa miudade, mas ela, lá o cara tem que parar lá, ó, nas costas pra vir entregar aqui. Tomaria essa cratera aqui. Porque o pessoal afirma que há muito tempo a situação é assim. Há muito tempo, eu vou andando por aqui, ó. Olha só a dificuldade que os moradores têm para ter acesso às casas. De carro, não tem mais jeito. E que toda vez que chove, o que é colocado, né, de asfalto, de terra, que eles colocam aqui, logo a água leva embora. Então, para quem mora na Vila Guaíra, é um problema antigo e parece... sem solução. Será que a prefeitura tem uma resposta para isso? Já teve até acidente, viu? Vários por aqui. Uma ambulância uma vez foi acionada para socorrer um morador e adivinha? Caiu na cratera, gente. Todo ano é assim, né? Mas nós estamos torcendo para ver que eles vêm resolver isso aqui agora, de uma vez, né? Porque aqui sempre a gente fica irada, que aí não consegue passar aqui. Entendeu? Tem uma velhinha de 98 anos que mora aqui embaixo. A velha aqui nós temos que dar uma volta porque não consegue passar por causa desse buraco. Entendeu? Então, realmente, aqui tá a coisa tá feia. Uma situação que os moradores da Vila Guaíra, em Valparaíso de Goiás, enfrentam já há muito tempo. Dá só uma olhada, gente, na dimensão dessa cratera, que tá assim, aberta no meio de uma quadra, onde tem acesso a várias residências, comércios, e que, infelizmente, além de levar muito risco à comunidade, também leva muito lixo. Porque com tanto buraco aberto, dessa forma, no meio da rua, o local virou quase como um lixão. Em época de dengue, isso preocupa ainda mais. E para piorar, segundo os moradores da Vila Guaíra, a prefeitura nunca resolve de uma vez o problema. Entra um, sai, entra outro, sai, é do mesmo jeito. Eu cheguei aqui em 95, né? Em 95. E essa buraqueira... E essa buraqueira é desse jeito direto. Daí pra pior, né? Daí pra pior. E ano após ano parece que vai aumentando mais ainda? É cada vez mais, né? E aqui só não tá pior porque é rocha aí, né? Tem as rochas aí não aprofunda. Mas se tu acha que pode... Tá, mas aumentou? Aumentou. Não, aqui ó, o tanto de entulho que jogaram aí. Mas isso aí era fundo mesmo. Uns 3 metros mais ou menos de fundura aí. É um perigo passar aqui. Tem um carro, você não vem por aqui. Tem que ir lá e fazer o retorno aqui pra poder voltar pra rua, né? É difícil, viu? Tem que botar uma manilha, porque a manilha, ela segura. A manilha, as coisas, eles seguram. Vamos, né? Ver, então. Vou ver junto aí a prefeitura, uhum, né, de Valparaíso, o que pode ser feito aqui. Estamos buscando respostas. Vamos aguardar, porque, gente, infelizmente é assustadora a cratera. Todo mundo fica revoltado, mas acaba que vocês não têm mais esperança de resolver. Tem não, porque aqui de primeira não era uma vala de pau. E até ali assim, ó, uma vala de pau. Aí depois foi botando lixo e ficou aí. Mas também não dá pra ficar jogando lixo aqui, né? Não dá. Aí a carreta vem de lá pra cá, joga um rumo de lixo, tampa, aí quando a chuva vem, leva todinho. O que que adianta? Né? Obrigado, dona Ed. Eu vou deixar aqui a senhora... É isso, vamos continuar em cima, buscando respostas, porque do jeito que tá, gente, pelo amor de Deus, a situação dos moradores aqui na Vila Guaíra é assustador. Essa rua tá assim, completamente aí prejudicada, o acesso levando risco à comunidade, e até hoje nada foi feito para resolver o problema. Rapaz, eu vou dar uma de Henrique Chaves aqui agora.
Assim não dá, gente. Olha só. Tu já pensou, uma senhora sai de casa aí, cai num buraco desse, quebra um braço, quebra uma perna, racha a cabeça. A gente discutia, olha o tanto que é íngreme isso aí. A gente discutia como a água deve descer nesse local quando tá chovendo, velho. Que loucura! A Prefeitura de Valparaíso informa que foi apresentada a possibilidade de isolar o local e realizar uma obra paliativa para atender os moradores. Porém, eles recusaram. Os moradores não querem uma obra paliativa. A secretaria alerta que será necessário realizar a obra de drenagem de águas pluviais no local. Parte aí do material necessário já se encontra disponível, mas por se tratar aí de uma grande obra, será feito o processo de licitação para adquirir os materiais faltantes. Vamos fazer o seguinte, tem um exemplo muito grande lá em Lusiânia. Lá em Lusiânia tem um exemplo muito grande que tinha também um buraco gigantesco que eles colocaram lá e conseguiram fazer de forma emergencial. Nessa forma emergencial não precisa de licitação. Falar que precisa da licitação agora é só estender o prazo. Vamos lá com o Diego Sorgado, pega o exemplo lá, faz o processinho igual e manda que dá certo de repente. Ué, já fizeram?